de volta, meus amores. E a receitinha de hoje, gente, é um delicioso macarrão gratinado no forno. Ou podemos dizer também como um almoço rápido, fácil e delicioso. Então, sem mais delongas, vamos começar a receitinha. Para começar a receita é super fácil. Você vai começar cozinhando meio pacote de macarrão de sua preferência na água fervente com um pouquinho de sal. Você vai cozinhar mais ou menos aí por uns 5 minutinhos, só não deixe ele muito tempo para ele não ficar muito mole. Então depois de 5 minutos você vai escorrer e reservar. Em uma outra panela vamos preparar o molho. Acrescente uma colher de sopa de óleo, meia cebola pequena picada e dois dentes de alho picado. Refogue levemente. Adicione 500 gramas de carne moída. Tempere com um sachê de tempero para carne, tempero baiano, manjericão e sal a gosto. Misture e deixe fritar bem. Então ficou assim, olha, bem fritinho. Você vai acrescentar um sachê e meio de molho de tomate pronto. Vai misturar. E vai deixar cozinhar por 5 minutinhos. Em uma travessa com o macarrão cozido, despeje o molho de carne moída. Misture levemente. Faça uma camada com a mussarela fatiada, uma outra camada com presunto fatiado, mais outra camada com a mussarela. Tá gostando da receitinha? Então já dá um joinha pra ajudar na divulgação, compartilhe com os amigos porque isso ajuda e muito. E é claro, se inscreva aqui no canal nesse botãozinho, inscreva-se aí embaixo, para receber todas as novidades. Ah, pessoal, não pode esquecer de clicar no sininho para você poder receber as notificações, tá bom? Coloque por cima um tomate cortado em rodelas. Polvilhe queijo parmesão ralado a gosto. E por último, espalhe um pouco de orégano. E agora você vai levar no forno pré-aquecido a 180 graus por 20 minutinhos. E os beijinhos de hoje vai para Elias, Eliette, Josiane e Lázaro. Um super beijo, meus amores!